De hoje é um lanchão, um lanche muito especial, muito gostoso, fácil de fazer e ele é feito de uma maneira diferentona. Ele não vai ao forno, você não precisa ligar fogão, não é de frigideira, nada disso. E aí, se você for criança ou adolescente, quiser fazer sozinho, tranquilo, porque não tem perigo nenhum e é sucesso. Você vai arrasar. Só que eu ouvi dizer que você vai arrasar mesmo com esse lanchão se você se inscrever aqui no canal. Se você é novo por aqui, chega se inscrevendo, que é só clicar aqui embaixo no botão inscrever-se e também tocar no sininho. Clica no sininho pra ativar as notificações e não perder mais nenhuma gostosura desse canal. Combinado? Agora sim, chega de conversinha e partiu o quê? Partiu receitinha! Bora começar acrescentando 1/3 de xícara de água morna, 1 colher de chá de fermento biológico seco e 1 colher de sopa de açúcar. Lembrando que eu sempre uso xícara medidora e que os ingredientes estão sempre na descrição do vídeo, beleza? Mexeu, mexeu, mexeu. E agora a gente vai quebrar um ovinho. A gente vai precisar de um ovo inteiro. Se você quiser, dá uma cheiradinha antes ou quebra numa vasilha e depois coloca na tigela. Em seguida, você vai acrescentar 1 colher de chá de sal, 2 xícaras de farinha de trigo. Com a ajuda de uma espátula ou de uma colher, começa, mexe, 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 até ficar tudo junto misturado e você não conseguir mais misturar com a espátula, aí vai ser o quê? Mão na massa. Depois de sovar bem e você perceber que a massa tá bem homogênea, é hora de acrescentar 1 colher de chá de manteiga no meio da massa. Você vai colocar um bloquinho no meio da massa, dá uma espalhadinha e vai misturar de novo. Salva, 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 salva e força na peruca! Quando a massa ficar bem fofinha, tá pronto. Aí você volta com ela pra tigela e cobre com plástico filme ou com pano de prato e deixa a massa descansar por 20 minutinhos, coisa rápida. E olha só quem tá de volta e bem crescidinha e descansada. A nossa massa. Olha isso, Brasil, fica tão fofinha. Agora é só abrir levemente com a ponta dos dedos e o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um enroladinho. Vai enrolando a massa para ficar assim, tipo um rolinho mesmo, porque a gente vai cortar ela. Marca aí os 4 dedinhos e vai cortando. Se você quiser fazer o lanchão menorzinho também, é só você cortar um pouco menor, não tem problema. Cortando dessa forma, vão dar 1, 2, 3, 4, 5, 6 bolinhas. Aí você vai pegar uma bolinha e vai abrir. Vai girando, vai girando, vai girando, até ela abrir e ficar bem fina. Bem fina não, assim, mais ou menos dessa espessura, beleza? E agora a minha parte preferida, que é rechear. Eu vou usar 100 gramas de mussarela, 100 gramas de presunto e um toque especial de orégano, que não pode faltar. Aí você vai colocar bastante queijo, porque quanto mais queijo, melhor. E bastante presunto para ele ficar bem gordinho também. Capricha! Ah, e se você quiser, você pode mudar o recheio também. Pode colocar frango com catupiry, calabresa. Vai da sua imaginação. Já comenta aqui embaixo pra mim com qual recheio você vai fazer esse lanchão delícia. Agora, como a gente é exagerado e coloca muito recheio, você vai ter que fazer o quê? Dar uma espremidinha para ele ficar bem compacto e não sair vazando tudo. Música.
Agora é só fechar e é molezinha. A gente vai fazer tipo uma trouxinha, sabe? Sempre apertando bem o recheio pra não vazar tudo, minha gente. Faz uma trouxinha, aí você aperta, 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 aperta o bumbum. E aí depois você dá mais uma apertadinha de novo. Fecha bem aí essa trouxinha. Tcharam! Cobre o nosso lanchão com pano de prato para a massa não ressecar e olha só aonde a gente vai fazer o nosso lanchão, na sanduicheira. Se você não tiver sanduicheira, você consegue fazer também na frigideira, mas aí você tem que deixar o fogo bem baixinho para não queimar ou então bota no forno. Para o lanchão não grudar e deixar uma crostinha bem crocante, a gente vai colocar manteiga. Coloca a manteiga na chapa e dos dois lados. É só passar a manteiguinha dos dois lados do lanchão. Fecha a sanduicheira, agora é só esperar e o que? Dançar. Dá uma conferidinha de vez em quando pra ver se tá adorando. E já vira o nosso lanchão pra ele ficar mais douradinho do outro lado. Se você achar que precisa, passa mais um pouquinho de manteiga, porque vai deixar ele mais douradão. Fecha e espera de novo e faz o quê? Dança, canta, aproveita, porque a gente só vive uma vez, então vamos ser felizes. Só não vamos esquecer o nosso lanchão que já está pronto e super douradão. Olha isso, meninas! Pega o seu lanchão, coloca num pratinho maneiro, prepara o refri, o chazinho, a bebida que você mais gosta e vai ser feliz, porque olha isso, gente, como! Ficou muito gostoso. Eu só acho que você tem que compartilhar esse vídeo, essa receitinha com as suas amigas, com a família, nos grupos do WhatsApp, porque ficou gostosa pra caramba e agora chegou a hora da maldade de te fazer passar muita vontade. Agora você já até sabe que eu vou te perguntar, como é que ficou esse lanchão sem forno? Uma delícia! Então, ó, joga tudo pro alto e canta comigo assim, ó. Que delícia, que delícia! Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!